Jó, capítulo 19, verso 25, diz assim a palavra de Deus: porque eu sei que o meu Redentor vive e que por fim se levantará sobre a terra e em meu favor. Que palavra tremenda! Querido, eu quero compartilhar com você essa palavra maravilhosa vinda da parte de Deus sobre a pessoa de Jó. Quem fala essas palavras, porque eu sei que o meu Redentor vive, é Jó. E é interessante que ele fala essas palavras em meio a uma situação de caos, em meio a uma situação difícil. Ou seja, mesmo na dificuldade, mesmo com problema, mesmo perdendo tudo, Jó ele se levanta e fala: porque eu sei que o meu Redentor vive e vai chegar o momento que ele vai se levantar em meu favor. Era isso que Jó estava falando. Jó estava dizendo: eu sei que o meu Redentor continua sendo Deus, mesmo diante das adversidades. Querido, Deus continua sendo Deus, mesmo ainda diante das lutas, mesmo ainda diante das guerras, mesmo ainda diante dos caos, mesmo ainda diante da pandemia, Deus continua sendo Deus. Tem um louvor que diz que Ele é o mesmo, ontem, hoje e vai ser eternamente. Deus é Deus. Se Deus fizer, Ele é Deus, o louvor diz. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele continua sendo Deus. Não é porque muitas das vezes nós passamos por dificuldade, o mundo está um caos, que Deus vai deixar de ser Deus por isso. Não. Vai chegar o momento que Ele vai intervir, vai chegar o momento que Ele vai colocar sua mão. Então era isso que Jó estava falando: porque eu sei que o meu Redentor vive. Ele estava dizendo: o meu Redentor continua sendo Deus. E você, o que tem passado? O que está passando com você? Qual é a tua dificuldade? Qual é o teu problema? Será que você já perdeu a esperança? Jó, em momento algum, ele perdeu a esperança. Jó, em momento algum, ele ficou se lastimando. Mas Jó, ele acreditava que Deus, uma hora, ia se manifestar e ia resolver o seu problema, como resolveu lá na frente. Jó, é verdade que perdeu tudo, mas depois Deus fez ele ter tudo novamente. Uma família, bens, tudo ele ganhou em dobro. Então, querido, eu não sei o que você está passando, mas eu quero fazer uma oração por você e dizer que o nosso Redentor vive. Fazer uma oração dizendo que Deus continua sendo Deus. Independente do que acontecer, Deus ele continua sendo Deus. Lembre-se, Deus não vai deixar de ser Deus por causa das adversidades, por causa dos problemas que nós passamos, não. Ele vai continuar sendo Deus, como diz o louvor. Então eu quero orar com você, porque Deus vai te dar esperança, esperança de esperar o momento certo de você ser abençoado, o momento certo de passar essa dificuldade. Eu quero te dizer que Deus é Deus e Ele tem contemplado a sua luta e as nossas lutas. Deus de poder, Deus, eu oro agora, tu vai continuar sendo Deus, mesmo ainda diante das nossas lutas. Talvez mesmo ainda diante do desemprego, mesmo ainda diante da doença, tu vai continuar sendo nosso Deus, porque vai chegar o momento, como Jó falou: eu sei que o meu Redentor vive, eu sei que o meu Redentor vai se levantar em meu favor. Deus está olhando para ti, meu irmão, Deus está olhando para você, e num momento certo Ele vai te abençoar, num momento certo Ele vai tirar você dessa situação que talvez você está vivendo, num momento certo Ele vai trazer cura, no momento certo Ele vai trazer paz, no momento certo Ele vai fazer você feliz, porque Ele é Deus. Aconteça o que acontecer, Ele vai continuar sendo Deus. Então eu creio que o meu Deus vai se levantar em nosso favor para nos abençoar, para nos dar força, para dizer: filho, eu estou aqui contigo. Creia que esse Deus de esperança é contigo. Ele vai te dar força nos momentos mais difíceis
circunstância da sua vida, Ele vai estar conosco. Na sua palavra Ele diz: eu não te deixarei e eu não te abandonarei. Nós não somos filhos abandonados, nós somos filhos que têm um Pai, e esse Pai está olhando por mim. Então eu declaro na tua vida toda a bênção, que Deus te abençoe, fique na paz, em nome de Jesus, amém.